E aqui hoje a gente foi numa casa-museu ali do Rafael Núñez, que foi um presidente aqui da Colômbia, né? Que criou a letra do hino nacional, né? Ele compôs aí a letra. E aí tem a casa em que ele morava, ele morou ali e morreu aqui também, né? Em Cartagena. Ele era daqui da região e foi presidente na Colômbia, no país. Tentamos ir na casa-museu que existia do Gabriel García Márquez, mas depois da pandemia ela foi fechada, então não tem mais casa-museu de Gabriel García Márquez aqui em Cartagena, tá? E aí demos uma andadinha aqui pelas ruas, né? As ruas são bem parecidas assim, então aquelas casas antigas, espanholas, influência da arquitetura espanhola da época, né, em que foram construídas e tal, os balcões ali de madeira, com as grades de madeira, né, talhadas ali, e bastante primavera adornando assim as fachadas e tal. Então, é muito bonito e tal, mas uma questão de Cartagena é que é muito seguro, a gente pode pegar o celular aqui a todo momento e tal, mas de dia, de noite, várias regiões da cidade são completamente inseguras, ninguém recomenda andar a pé à noite, mesmo fora dos muros daqui da muralha, não é muito seguro. Então, tenham em mente isso, fazer as fotos durante o dia, se vocês quiserem sair à noite, estar em lugares com segurança próximo ali, né? Bom, é isso. Eu já estou bem melhor, né? Mas sigo com as recomendações médicas de manter repouso e atividades mais tranquilas, nada de caminhadas muito longas, né? E é isso aí. Vamos mostrar para vocês agora o pôr do sol aqui, que é muito bonito. Hoje está ventando bastante, então tá mais suportável ficar do lado de fora, mas ainda é quente. Tá bom?
mesmo aqui dentro, ó, que tem um ar condicionadozinho, eu tô suando. Isso aí, gente.